Oi, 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 meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, meu nome é Andriele, estou começando mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou gravar pra vocês um Arrume-se Comigo, né, pra festa de São João. Aqui na nossa cidade a gente comemora a festa de São João Batista e aí hoje vai ser a festa, vou me arrumar aqui com vocês, vou mostrar tudo pra vocês lá. Vai vir um cantor aqui para nossa cidade, o cantor Vitor Clay vai estar na festa cantando e também vai ter outros cantores também. E aí eu vou mostrar um pouquinho para vocês lá na festa. Espero que vocês gostem. Já deixa um like no vídeo, já deixa um comentário. E se ainda não é inscrito aqui no canal, te convido a se inscrever e fazer parte do canal. Então é isso, bora pro vídeo. Então, vou começar limpando meu rosto com água micelar e com algodãozinho de disco. Vou estar vindo com o hidratante da Nivea, vou passar pouquinho, por causa que minha pele já é oleosa. Então, vou passar bem pouquinho, porque a gente tem que fazer a preparação da pele, né? Pra dar tudo certo. Daí, eu vou vir espalhando no rosto. Prontinho. Agora eu vou estar vindo com o primer da Ruby Rose. Agora com a esponjinha úmida, vou estar vindo com a base da Boca Rosa. O meu número é a 6, a Juliana. E aí eu vou aplicar primeiro num lado do rosto, depois eu vou aplicar no outro lado. Agora eu vou estar fazendo a minha sobrancelha e daí eu volto com vocês e mostro como é que ficou. Bom, já fiz a sobrancelha, já delimitei, né? Agora eu vou passar o contorno. Daí eu vou estar usando o contorno esse aqui da Ruby Rose. Vou pegar esse pincelzinho aqui. Vou dar três batidinhas aqui. Agora eu vou estar usando o blush, vou pegar esse pincel aqui e vou usar esse blush aqui, ó, dessa corzinha aqui, ó. Vou estar pegando esse pincelzinho aqui e vou pegar um marrom bem escuro. E vou estar também passando o corretivo aqui. Vou espalhar com a esponjinha. E agora eu vou vir com a sombra
deposito aqui no côncavo do olho. Vou pegar mais um pouquinho. E agora, ó, espalhar bem aqui. Fica as marcações do corretivo. E agora eu vou esfumar esse marrom em todo esse meu olho. Vou colocar o espelhinho aqui, porque tá ruim pra mim fazer olhando no espelho da penteadeira. Tem um espelho bem aqui na minha frente, mas fica longe. E aí eu prefiro um espelho tendo aqui na minha frente, que aí eu consigo me ver e vocês me verem, né? Agora melhorou, né, gente? Aí agora é só esfumar. Quando tiver esfumado, eu já volto. Esfumado, agora eu vou fazer a mesma coisa no outro olho. Tira um pouquinho do excesso e vem esfumando nas bordinhas para tirar toda a marcação dessa sombra. Só nas bordinhas. Vou estar vindo com esse outro pincel e vou pegar essa corzinha aqui. Ele é meio um vermelho, sabe? Vou pegar bem pouquinho pra me colocar aqui no meio do olho. Pra fazer uma coisinha diferente, sabe? E aí você vai, né, ajeitando, se quer mais um pouco, mais um pouco ou menos. Vou deixar assim. Agora eu vou fazer no outro olho também. Vou estar pegando o mesmo marrom que eu fiz na sombra ali em cima. Tiro o excesso. Como eu disse, né, que eu ia usar essa paletinha aqui. Então, vou pegar esse douradinho aqui. E vou aplicar aqui no cantinho do olho. E vou passar iluminador no rosto, né, onde que eu não passei ainda, né. Aí, agora, eu vou vir com esse pincel aqui pra passar o iluminador. Máscara de cílios colocada. Agora, eu vou passar essa outra máscara, é um gel incolor, que dá pra usar na sobrancelha e também nos cílios, que ele é branquinho, sabe? E aí, eu só vou passar na sobrancelha pra ficar no lugar. Vou estar passando agora o batom. Ele é um rosinho, olha só. Eu ia passar um nude, esse daqui, olha só.
Mas aí, como a sombra já é marrom, eu acho que eu vou botar esse rosinha aqui, pra não ficar tudo marrom, né? Daí, agora eu vou tirar a base da minha boca com água micelar. Olha só. E aí, eu vou passar o batom agora, gente. Passei agora o batom. E aí, agora eu vou passar a água termal, essa daqui, da Ruby Rose. E aí, a maquiagem já vai estar pronta já. Só falta colocar a roupa e os acessórios. Agora é só esperar secar e prontinho. 3. Vou contar de novo. Solta a bomba.
sua saia e você. Oh, morena, me encantei com o seu jeito de olhar. Quando ninguém esperava, foi de mansinho, já dominando a parada. Foi tipo um meteoro no meu coração, tirando uma roupa, não tive reação. Essa mulher entendeu isso, e é você lá, meu irmão. E nem quero saber de onde vem o que é. É uma obra de Deus, você é um anjo ou mulher.